Eu gosto do que eu faço. Eu não vejo que eu faço uma coisa igual todos os dias. Acho que a vida das pessoas aqui não é muito interessante. Interessante pra quem? Por quê? Algo mais? Eu não vejo uma pessoa normal, entendeu? Eu vejo uma pessoa diferente. Porque eu vejo que as pessoas fazem tudo do mesmo jeito todos os dias e não questionam nada. Tá saindo de lá agora os dois. Olhou só o preço, tá descendo aí pra frente de loja novamente. Pegou alguma coisa lá do outro lado. Eu gosto de suspense, mas que tem investigação. Séries policial, difícil ter uma que eu não já assisti. Essa é a minha ideia. Ir a fundo e realmente descobrir o que é a verdade. Montar o quebra-cabeça. Você é bobo, Rodrigo. Ah, meu Deus. Eu vi, cara, na hora que ele falou com você. Algo mais? Ele falou alguma coisa? Somos eternos insatisfeitos na condição humana. A gente às vezes nasce no país errado. Você teve esse sentimento? Não tem como provar. Todo mundo pensa que está livre, mas de certa forma está preso a algo. Acho que é o ponto que ele tem. E eu fui pra cima. Eu falei, não, deixa eu entrar, vou quebrar a cara desse cara. Você tá assistindo Scooby-Doo, hein? Scooby-Dooby-Doo!